O primeiro dia de funcionamento do pronto atendimento registrou uma procura significativa. Na parte da manhã, houve verificação de pressão arterial, suturas, consultas clínicas e um procedimento cirúrgico ambulatorial. 32 profissionais trabalham no local. O número de médicos, clínicos e pediatras passa de 30. Uma coisa que até nos surpreende e nos deixa bastante alegres, até de ver que as pessoas não sentiram dificuldade em função da distância, que era uma situação que a gente estava um pouco preocupados e ansiosos em saber se a população iria nos procurar, tendo essa distância, né, de 2 quilômetros, enfim, do centro. E a gente ficou bastante satisfeita em notar que eles, apesar disso, estão aqui, vêm em busca do serviço da Unimed e elogiando muito a estrutura que eles encontraram aqui, né, com toda essa estrutura, né, adequada, grande, um novo ambiente com cores que está agradando a todo mundo, né, instalações modernas e adequadas. Então isso para nós foi uma surpresa bastante satisfatória. Enquanto aos plantões, durante o dia há apenas o plantão clínico e à noite clínico e pediatra. A gente mantém agora ainda por um tempo até ver a demanda, o mesmo esquema que nós tínhamos lá no centro. Então plantão clínico 24 horas né, toda semana e o plantonista pediátrico de segunda a sexta das 8 da noite até as 8 horas da manhã. Sábados, domingos e feriados, 24 horas. Isso a gente vai acompanhar até por um tempo e ver conforme a necessidade de estar ampliando mais, porque a gente tem possibilidade de mais consultórios, até para ampliar o número de plantonistas nos horários de pico, nos momentos de demanda, de inverno, né, do nosso clima daqui, como aconteceu esse ano, de a necessidade surgindo, a gente tem espaço físico agora para poder ampliar o atendimento e não deixar as pessoas tanto tempo na espera, como acontecia lá no centro, em função de uma limitação de estrutura física. O serviço de laboratório continuará sendo disponibilizado no centro de Farroupilha. No novo PA, as coletas devem começar em breve. O laboratório ainda não está, vai estar sendo providenciado, vai ser um posto de coleta, que deve estar iniciando ainda dentro do próximo mês, né, o mês de novembro, no caso, com um posto de coleta, até para a gente dar uma estrutura mais adequada também para a demanda que a gente tem lá no centro, né, onde também a gente não tem mais oportunidade de expansão na atual estrutura, então poder estar trazendo também aqui para as pessoas que vêm aqui, né, nos procurar ter o posto de coleta da Unimed. Estamos iniciando agora nos próximos dias também o serviço de imagem, que é terceirizado com o CID, nosso parceiro já desde antes, onde no primeiro momento vai ter um serviço de ecografia e de raio-x convencional. E também, de acordo com a demanda, está ampliando, que tem mais salas para tomografia, mais sala para ecografia, mas tudo sendo colocado à medida que a necessidade vai surgindo. Então tem também possibilidade na área física que é junto aqui nessa estrutura. Tá? E até o final do ano, né, agregando um serviço a mais, então o centro cirúrgico ambulatorial com recuperação, sala de endoscopia. Mas isso para o próximo ano.